Aí você pô, mas eu tenho certeza que você quer colocar aquela música, meu. Inteira? Não, só no solo dele. Terminou mal. Não, aí começa. Bom, que o Forte Beleza no interior, estão sempre lá fazendo shows. O Wagner, o guitarrista, é um dos caras que batalham também pelo espaço, pelo rock de São Paulo. Eles estão sempre ocupando o cenário, produzindo shows. Que toque mais bandas além deles, né? Eu queria lembrar também que eles estão incluídos na coletânea de São Paulo, uma das bandas revelações do disco. E mais um último toquinho, eles estão acabando de gravar o compacto, e é um tipo de compacto homenagem a todas as outras bandas. Então, eu queria chamar para vocês uma banda que é muito humilde, mas ao mesmo tempo muito guerreira. Anarca! Thank you.
uma musiquinha que a gente vai lançar no fim do ano, que deve estar procurado por aí. Superstição. Thank you.
Ô, minha menina do Zone, eu falo comigo, ela estudou com uma. Oi? Gustavo. Qual é o local aqui, hein? Teatro Mambembe. E qual é a data? E aí você me pegou, hein? Hoje, 22 de setembro de 1985, chegou o batera. Palmas para ele, que ele não merece. Devidamente lambuzado. Qual é o problema? Suas impressões finais. Tirando a pisada do fio do pedal, nota 10, nota 10. Não, valeu. Depois daquelas falhas no baixo e as falhas na guitarra, nota 10. Vocal nem preciso falar. Revelação da época. Vocal, viu aquele tom? Eu quando ele entrou completo. Ih, o cara entrou. Quem é que tem esquentado o gogó? Ah, meu, sabe como é que é, né, bicho? A gente vira essa câmera pra lá. Lá, lá, lá. Acabou? Não, mas olha, eu tava brincando, hein? Eu falei, né, sério. Vou ficar. Thank you.
Thank you.
25 de maio de 86, estamos ensaiando pelo simples motivo de que temos um show, certo? E nós assumimos a responsabilidade de fazer o show, então a gente cabula e ensaio pra cacete. Essa que é a verdade. Local do show? Teatro Mambembe, show Teatro Mambembe, dias 13. Show Rock é Pura Imaginação. Isso. 13, tá aí, ó. 13, 14 e 15 de junho. Embaixo da agenda aí. Anarca, live de... Não, mostra aí, ó. Não, vai, mostra aí, ó. Você é. Quer o show? A gente vai fazer. Opa, desculpa a minha falha. Certo. Esse é o nome do grupo, hein? Não é o nome do show, hein? Sim. Qual é o nome do show? O Rock é Pura Imaginação. Participando? Grupos na sexta-feira, dia 13 de junho. Spectros e Voodoo. No sábado, dia 14 de junho. Carisma. E no domingo, dia 15 de junho. Viper Excalibur. E outros, né? Participaram desse ensaio. Participaram desse ensaio. Tiveram a honra de participar desse ensaio. Os integrantes da NASH. Fábio na batera, por favor, sou presente. Sou eu. Ele. Wagner na guitarra. E Sérgio Nash. Galera. Vogão. Vogão e alegorias. Vogão e alegorias. Eventos especiais. Thank you.
Thank you.
Você acabou de ver, são de grupos de rock. Então, eu como já participei de um grupo de rock, eu tenho já uma bagagem de como trabalhar com um conjunto. Então, o que eu procuro fazer no estúdio, quer dizer, não é impor as minhas ideias, não é nada disso, quer dizer, o que eu procuro... Vocês acabaram de ouvir um mau baterista, agora vocês vão ouvir uma pior. Você como você não sabe tocar? Não. Ainda não sabe tocar, tá? Então, pessoal, é o seguinte, boa tarde, começa aqui. Começou, tá no ar? Tá no ar? Ô, moçada, boa tarde, começa aqui, tem o Realce Baby. Esse é o Realce Baby, não é? Toca aí, vai, quero ver. Peraí, mas peraí, deixa eu seguir com o micrófono, vai. Toca. Toca de novo. Como vocês podem ver, ele aprendeu bateria na tribo lá que dos índios lá, porque ela só sabe tocar tom, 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 tom. Bom, esse aqui é um grupo, um dos grupos que vai estar essa semana com a gente, não é? Que eles estão fazendo shows lá na Rádio Laser, certo? Vocês gostaram de mim? Você gostou do meu penteado? Eu que fiz. Tô bonito? Você sabe que eu sou a sua cor fea. Você acha que eu não vou ser confundido com o Zayzer, que negócio assim, não é? Imagina. Isso é bem másculo, não é? É, todo mundo sabe que você é másculo. Não, não sei não, mas eu vou penteado aí bem legal, não é? É, claro. Então tá bom. Tô bonito? Deixa eu perguntar, depois eu vou perguntar pro pessoal aí. O que que tá fazendo aí? O que que é isso aí? Chama um som de sexy no teu real. Mas são no meu, no nosso real. Aí você vai ter que estar desmaiando, isso aí não é sexo. Tá, só no real, vai. Que a gente toca na matinê do Latitude 3001. Essa é do, por exemplo, do Ultraje a Rigor. Solta aí, solta aí. Fui eu que fiz. Não, isso foi o Silvinho, o Cabelo, o Grego, eles que fazem essa montagem. Essa também foram eles que fizeram. Essa aí é a música do Narada Michael Walden, Gimme, Gimme, Gimme. São montagens exclusivas que você curte lá na Latitude, na matinê, todo domingo às 4 da tarde, tá? Olha só, prezando Mr. Sam, sou fã do Real CBB há tempo e admiro você como apresentador do programa. Acho que em relação a outros programas do videoclipe, o Real está num nível muito bom. Ah, não poderia esquecer do Capivara. Ele é engraçado, não muito legal. Vocês são imprescindíveis na apresentação. Eu não acho. Eu acho. Se a Carmela estiver presente no dia do programa, Mr. Sam, não deixe de dizer por mim que ela é muito bonita. Você é muito bonita. Ele que diz. Ele. O nome dele é Reginaldo Nakazauta Jorge, da Vila Cruzeiro, em Santo Amaro. Que lindo. E ele gostaria que de ver o Van Halen Dance the Night Away, que ele vai fazer aniversário hoje, dia 16. Se você puder pronunciar o nome da minha prima, Erika e Rogério, guitarrista, meu amigo, ficarei muito agradecido. Eles são fãs do Realce. E o Van Halen nunca mais vai voltar, acho que não. Porque o Eddie Van Halen... Que foi? Não vai voltar, estou explicando, ela não me deixa falar, tá vendo? Eu estou explicando que o Eddie Van Halen está gravando um long play como guitarrista solo. E o David Lee Roth ontem, sexta-feira passada, teve nos Estados Unidos a festa do MTV, da entrega de prêmios do ano. David Lee Roth ganhou simplesmente 10 prêmios, como em 10
categorias. Então, o Devereux, imagina, está com muito sucesso lá. E vocês querem parar de mostrar meus cabelos? Então, ele não vai voltar no Vanhalen, não. Bom, e aí, isso aí, tá. E a outra carta, mil desculpas por escrever-nos, mas não tínhamos certeza se o Real se tinha um vídeo que queremos oferecer a nossa amiga. Simone Rossellini e José Luiz, gostaríamos de oferecer a nossa amiga Solange, que completa 16 anos hoje, o vídeo de Adam and the Hunt. Mas, meu amor, é o único vídeo que nós temos do Adam and the Hunt. E justo temos esse Stand Deliver. Então, esses dois vídeos, para vocês, vamos cantar os parabéns? Espera aí, espera aí. Em que língua? Em castelhano. Não, é... Que los cumplas feliz, que los cumplas... Sabem o que é para vocês? Não. Inglês? Yes. Vai, canta. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, my dear, happy birthday to you. No teu real. Ah, é uma nova dança que eu estou lançando agora, ó. Não, eu não posso dançar, tem que ficar chato. Dança do cotovelo. Não é dor de cotovelo, não. A dança é que é do cotovelo. É. Ai, cotovelo para aqui, cotovelo para ali, cotovelo para aqui, cotovelo para ali. Vai embora. Mais ou menos. Você acha que vai pegar? Não. Cafona. Cafona. Bom, bom. É, gosto muito do... Você que fala desse apoiar em mim? Que coisa. Gosto muito do realce e assisto todos os dias, mas não importa aquele boneco ridículo, descabelado e horroroso que fica em frente à letra, Excalibur e Abutre. E no sábado, o grupo Anarca e o grupo Centúria. O meu abraço para o Darcy, que é proprietário lá, e o Marcelo, que são da Rayo Leicester, não é? Uma casa que eu já trabalhei muito lá, inclusive eu inaugurei ela, não é? E aqui no realce, sempre tem uma maior força para o Rayo Leicester. Fica lá na Avenida Cotovia, 726. É, em Ibirapuera, 200 metros do shopping, e vai ter um festival heavy metal todo mês de setembro. E as bandas estarão se apresentando aqui, eu acho. Eu acho. Vão vir se apresentar as bandas aqui? Tá. Então, é, vai ter nessa sexta-feira Excalibur e Abutre, e no dia 21, no sábado, às 9 horas da noite, Centúrias e Anarca. E também vai ter aquela luta na lama com as garotas. São três lutas com três roncas. É o maior barato. Se você nunca assistiu, vai lá assistir, porque o maior barato, a luta das meninas na lama, eu já assisti na Argentina, o maior sábado, você vai morrer da risada, o maior barato. Eu estou tentando que elas venham aqui, eu vou fazer meu desafio no ar. Garotas, lutem contra o Mr. Sun aqui. Elas acham que lutam de biquíni ou de maiô, elas. E eu estarei com minha bermuda sexy, virei para enfrentar elas, tá? Ganharei delas, logo, logo. Bom, isso aí tudo na Rio Leste. E está com nós hoje o grupo Anarca. Cadê o grupo Anarca? Aqui, ó. Esse grupo aqui vai estar com nós aqui hoje. Anarca. Tá vendo? O grupo está aqui dentro. Vocês podem sair daí dentro, não? Sai! Ó, oh, meu! Sai daí! Pronto, já saiu. Como é que é o grupo Anarca? O Anarca vem fazendo um trabalho desde 79 e vem fazendo uma Anarca, quer dizer, uma mistura de ritmos entre o rock and roll e o heavy metal. E a gente está convidando o pessoal do Realce Baby, inclusive a Carmel, com todo prazer. Ah, que Carmel, baby? Mas esses caras vêm aqui cantar, Carmel, mas não pode. Oh, que é isso? Você também quer que a Carmel vai? Então, por causa da Carmel, Vitor. Ah, então, olha, acabou de cancelar o show do grupo, não vai cantar mais no Real. Que é isso? O cara já me vem com uma bandeira inglesa aqui, comigo e sou argentino. Vem com a bandeira inglesa. Agora o outro quer com a Carmel. E você? Olha, opa, deixa aqui. Ozzy Suborno. Cuidado aqui, já me falaram para tomar cuidado com esse negócio aqui. Vem aqui, vem aqui, sai daí, sai daí. Isso que elegância, tá vendo? Depois ficam tirando sarro da minha cara de que eu venho de bermuda. Mas fala a verdade, não é melhor assim? Não, mas tá calor, pô. Então, nós somos atletas, não somos? Exatamente. Você faz atletismo aonde? No Anarca. No Anarca? Exatamente. Fica tocando tudo isso aí? Só. Sabe tocar tudo isso aí? Tudo. Quero ver, vai lá. Vamos lá. Vamos fazer um solo de bateria. Vamos lá. Sem pedal porque não tem. Vamos lá. Mas isso que ele fez também eu faço. É fácil demais. É... Tá bem. Bom, então é isso aí. Vocês estão com o disco gravado ou não? Vocês estão no LP CP Metal também, não? A gente está com uma fita que a gente gravou, inclusive, no Miss.
e está pensando em lançar alguma coisa, mas você sabe que trabalho de independente é uma barra, né? Mas a gente está por aí, e sabe, no fim do ano vai sair alguma coisa. Essa época é difícil, né? Final do ano para as gravadoras é fim de temporada, então é difícil de lançar alguma coisa nova, né? Bom, então vocês mais tarde esse sábado, às 9 da noite, no Raio Laser. Eu quero, antes de mais nada, agradecer o pessoal do Raio Laser, que está dando maior força, o Lúcio, que é um dos cabeças da trans, a Baratos Afins, e convidar o pessoal para ir ver essa festa, que vai ser uma coisa bem descontraída. 15 pau, a priori, não sei se mulher paga 10. Certo. Bom, então é isso aí. Você está doente, tem alguma coisa aqui, está amarrado aqui, machucou? Não, é visual, né, meu? Ah, visual? Você é japonês também? Não, eu sou paulista, graças a Deus. Paulista do Japão? E você, de noite, você assalta banco com isso aqui? Assalto. Ah, sabia que você fazia alguma coisa. Bom, foi isso aí, pessoal. Então, grupo Anarca, sábado, junto com o conjunto Centúrias, na Raio Leste. E eles agora vão cantar ao vivo aqui no Raio... Não, Raio Leste não, no Real 3. Tá? Vamos lá. Que envolve meu coração. Pessoas na rua, nenhuma atração. Eu quero ver todos num só coração. Ei, ei, num só coração. Ah, num só coração. Oh, oh. Coração, uau, ei, ei. Pessoas em casa, destino na mão. A magia que envolve o meu coração. Pessoas em casa olhando pro chão. Suplico a todos uma só união. Ei, ei. Uma só união. Oh, oh. Uma só união. Solidão.
solidão. Quando se ama, o março é azul porque há amor no mundo. Eu sou vivo porque o Emerson me ama, por isso vivo o amor. E eu quero oferecer o vídeo do White Snake, Love I'm a Stranger, da Mary para o Emerson no teu realce. Baby.